Olá, amizades, cá estou eu mais uma vez para vos mostrar aí um pouco da minha tela do computador. Porquê? Porque hoje vou-vos falar disto exatamente que vocês estão a ver aqui. Fat Secret. O que é o Fat Secret? É um site português que vocês podem se registar automaticamente com a vossa conta do Google ou através de um endereço de e-mail ou então até mesmo através do Facebook. Eu, neste preciso momento, posso entrar, eu já tenho uma conta aberta, vou-vos mostrar. Tenho aqui uma conta aberta. Até vou minimizar um pouco só para poderes ver melhor. Então, eu já tenho aqui a minha conta. Olá, ParadeSpot, está aqui, ok. Já andei aqui a fazer publicidade ao meu canal, etc. Blá, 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 blá. Pronto, vocês depois têm aqui um histórico, têm aqui um jornal, alimentos, exercício, calendário da dieta, não é? Tem as pessoas que vos vão seguindo, etc. Caixas de entrada, mensagens, biografia, imagem de perfil, o vosso perfil. E pronto, e tudo isto. Então, eu vou sair daqui, vou encerrar, só para vos mostrar aquilo que eu vos quero dizer, que é, por exemplo, vocês chegam aqui, não é? Entram na página, a página está principal, não é? Mas chegam aqui para se logar. Em vez de quererem se logar, não é? Porque querem só mesmo ver algumas coisas, tem aqui esta barra de menus, ok? E tem aqui este menu alimentos. Então tem aqui vários alimentos, como vocês podem ver, está aqui tudo, tudo. Então o que é que eu vos quero dizer? Vocês aqui podem fazer soma das vossas calorias diárias, das vossas proteínas, dos vossos carboidratos, dos vossos açúcares, fibras, gorduras, tudo isso. Sal, está aqui tudo, está aqui tudo. Por exemplo, aqui vocês têm aqui estas coisas todas, né? Almôndegas, asas de frango, bacon, blá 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 blá. Mas se vocês forem aqui a esta barrinha, ok? Chegam aqui a esta barrinha e escrevem assim: carne. Oi. Eu tenho aqui o microfone à frente do teclado, é um bocado difícil. Espera aí, carne de vaca. Clicam e abre isto, certo? O que é que vocês vão fazer? Vão pesquisar aqui aquilo que vocês estão à procura, ok? Então eu vou aqui: carne de vaca. E está aqui: carne de vaca por 100 gramas. Okay? O que é que tem? Está aqui os factos nutricionais. Tem 288 kcal, tem 26,33 gramas de proteínas, zero carboidratos, zero açúcares, gorduras 19,54, centros saturados 7,73 e por aí fora. Monoinsaturados, colesterol, sódio, potássio, tem tudo isso. Okay? Tem tudo isso. E vocês depois têm aqui adicionar este item ao meu diário alimentar. Por exemplo, eu hoje não tomei o pequeno almoço, não é? Então eu tenho o meu almoço para adicionar. O que é que eu vou fazer? Vou iniciar a sessão. Vou iniciar a minha sessão. E está a demorar. E vou aqui a alimentos, faço a mesma coisa. Carnes. Carne de vaca. E clico aqui e vou adicionar isto para o meu almoço de hoje. Almoço, carne de vaca, foram 100 gramas que eu introduzi na minha primeira refeição do dia. E onde é que está? Está aqui, já. Agora quero adicionar outro item que eu pus, 4 ovos L. Aqui já é. Não, o item seria provavelmente outras coisas. Então, esperem aí. Não, não é nada disto. Voltamos atrás e o que é que vamos fazer? Ovos. Ovos. L. Ovos L. Omelete, ovos mexidos com queijo, ovo frito, nhanhã, nhanhã, omelete, ovos mexidos com vegetais. Omelete, ovos mexidos com cogumelos. Mas eu só quero ovos L. Não quero cá nada desta merda. Pronto, estão a ver? Já começa aqui a destenuar um bocadinho. Falta aqui qualquer coisa. Omelete ou ovos mexidos, está aqui, pronto. Então está aqui, também diz o que é que tem, 88 kcal, proteína 6,15, carboidratos, açúcar, lípidos, tudo mais, alguma coisa, o sódio, o potássio, o colesterol, está aqui tudo, ok? Então o que é que eu vou pôr? Quantidade, quanto é que é? Não é um médio, mas sim um large. Quantos ovos eu pus? 4. Pequeno almoço, não, almoço. Pimba, guardar.
E lá vai ele. Pima, já está aqui. Estão a ver como funciona? E assim a gente já fica a saber as coisas que está introduzido dentro do sistema, do vosso corpo. Portanto, fala aqui de proteínas, já vai em 53, 56. As calorias já vai em 680. Os carboidratos, 4,61. E gorduras, 48,11. Portanto, também é preciso terem atenção a esse nível das gorduras, ok? Porque as coisas têm que ser feitas de uma certa medida, porque senão, se estás a perder peso, não é o meu caso. No último treino perdi 2 quilos, estou com 81 agora, portanto, e estava quase com 84, agora perdi 2 quilos, estou com 81. 2 quilos e qualquer coisa, vá. E já não é mau. Então, até ao final de julho eu vou continuar a fazer isso, mesmo que perca peso, mas mantendo uma boa alimentação e saudável e numa casa das 3 mil quilocalorias. Portanto, aqui está, e ainda vou adicionar aí um alimento que foi o arroz, ok? E os brócolos também podem pôr. Onde é que está o arroz? Arroz, nozes e sementes, vamos aqui. Nozes e sementes, eu vou escrever aqui arroz branco. E aparece aqui arroz branco. Quantas gramas é que eu comi? 100. Vou aqui, almoço, arroz branco. Quantidade? Ah, pois aqui a quantidade é uma chave. Não. Que é isto? Dose. Não, vamos pôr aqui por gramas. Quantidade: 100 gramas. Estão a entender? Viram o que é que eu fiz? Estava assim. E estava assim. Onde é que está? Já nem me lembro se era aqui, se era aqui. Ah, chave nem cozido. Estava assim, né? Cheguei aqui, pus almoço. Arroz branco, né? Está aqui. E vim aqui ao G, que é 10 gramas. Introduzo 2 zeros. Guardo. E está feito. Estão a entender ou não? Mas eu vou anular porque não foram 100 gramas. Foram 150. Então, vamos lá atrás, outra vez. E vamos introduzir a coisa certa. 150. Bom. Está feito. Quantas calorias é que eu já ingeri? 874. Quantas proteínas? 57, 55. Fibras, 0,6. Carboidratos, 46, 46. E gorduras, 48, 53. E pronto, amigos. E vai aqui registando o vosso diário. Vocês têm aqui tudo, vêm aqui também, olha aqui, isto é exatamente o que eu consumi, o que está aqui. Já ingeri 29% da minha ingestão diária recomendada para as minhas 3 mil calorias, como vocês podem ver aqui. E automaticamente estou a cumprir um plano à risca, fazendo as coisas certas por mim, pela internet. E se eu consigo, vocês também conseguem, só têm que pesquisar, porque a internet é como eu já vos disse. Eu tenho o site, aliás, tenho a minha página de YouTube mesmo para isso, tenho o meu canal mesmo para isso, porque eu vou em busca da informação que existe no mar, que é a internet, é navegar, não é? Então eu tornei-me o pirata nesse sentido, para poder pesquisar então os meus tesouros, ir em busca dos meus tesouros, que é a informação, e ir à busca daquilo que eu procuro, que eu preciso por mim, fazendo as coisas como eu quero. Eu já conheci este site há algum tempo, eu só estou agora a ajustar isto para poder completar o meu objetivo do meu projeto pessoal agora até ao final de julho, para me ajustar um pouco mais, para não ficar muito perdido no assunto, para não me perder e não fazer algo mais na área pelo caminho. Mas até então, mesmo sem estar a usar esta aplicação, porque eu ainda não me tinha registado, só me registei agora, no dia de hoje. Já estava a fazer as coisas bem feitas e já estou a ver um progresso e um avanço muito muito bom para aquilo que já tenho feito em pouco tempo. Portanto, é continuar agora aí com a ajuda desta aplicação e vocês também depois têm aqui um fórumzinho da comunidade onde vocês podem ver, que eu já vos mostrei há bocado, onde é registado vários comentários. Depois também tem aqui a página principal, que está aqui do My Fat Secret, Portugal. Portanto, isto é muito bom. É como eu já vos disse, vocês podem destacar os vossos conteúdos, vocês podem publicar fotografias, é só aprofundarem aqui
bem a página, ir à procura daquilo que vocês procuram. Até aqui, por exemplo, em fitness, vocês chegam aqui, está aqui fitness, diz o que é que vocês vão de fazer. Por exemplo, se quiserem ir fazer algo. Não, eu não quero ir caçar. Obrigado. Basquetebol. Portanto, isto é, aparece aqui também várias modalidades, várias coisas, mas vocês têm aqui a mostrar. Está aqui, ok? CrossFit, fitness, etc. E dá para visualizar todos os exercícios que tiverem aqui. Não, eu não sou patrocinado por eles, só estou a desvendar este mesmo site, porque isto é gratuito. E acho fundamental para aqueles que precisam de uma ajuda extra. Está aqui tudo. E é fundamental ter este tipo de ajuda para quem gosta e de procurar, tal e qual como eu, e fazer-se valer naquilo que faz. Por exemplo, vocês agora querem saber como é que é caminhar 6 a 5 km hora, quanto é que vão gastar em X minutos. Está aqui uma tabela, por exemplo, de energia queimada para uma pessoa com 81 kg, que é o meu caso, que eu tenho agora. 5 minutos queimo 35 calorias, é este tipo de velocidade, 6,5 km hora. E por aí fora, e depois está aqui mais 30 minutos, 213, 1 hora, 425, e por aí vai. Portanto, há aqui muita coisa que vocês podem explorar no mundo do desporto, do fitness, e cada vez mais acho que isso deve ser transmitido. E é isso que eu estou a transmitir aqui para o canal, para vos ajudar também, porque o canal é para isso mesmo, é para vos ajudar. E sempre que eu souber destas novidades, eu passo para vocês. E lembrei-me hoje de fazer isto, e pronto, é isto que eu vos queria trazer. Não tenho muito mais para vos mostrar. Fiquem aí só com um pouco daquilo que eu tenho andado a fazer, nada de especial. Até porque eu tenho aí treinos para publicar já bastante atrasados no mês de junho e ainda não publiquei nada, mas fiquem aí com um pouco daquilo que eu tenho feito, nada de especial, como eu já vos disse. Um grande abraço. Eu não trago tudo para o canal, trago aquilo que eu consigo colocar nos vídeos e desde que transmita a informação e ajude alguém também a ver as coisas como elas são e a andar para a frente, não é? É esse é o objetivo do meu canal também. É também não só trazer o meu vlog, trazer aquilo que eu faço com experiência pessoal, que é isso que eu gosto de transmitir, mas também ajudar sempre que possa. E pronto, nada mais. Já sabes, vai ao meu link, está aí todas as minhas redes sociais. Tens lá o Instagram, tens o Facebook, tens aí pessoal amigo também que podes ajudar a subscrever os canais deles no YouTube. E, obviamente, o cupão para poderes usar na oferta na Nutriforce.pt ou na loja física na Rua Elias Garcia, perto do Hospital da Amadora. Neste caso, o Hospital da Luz. E pronto, já estou sem fogo, vou ficar por aqui, não tenho mais nada para vos dizer. Um grande abraço, espero que tenham gostado. Deixa o teu like, deixa aí um comentáriozinho que eu depois respondo. Sempre que eu posso, eu respondo aos comentários. Portanto, já sabes, alguma dúvida também, entre em contato comigo. Tens aí o meu contacto, tens aí o meu WhatsApp, tens aí tudo. Um grande abraço! Estou aqui de volta deles, ó. Estão aqui. Já tenho aqui alguns. E infelizmente para mim repuseram isto hoje. E já foram embora. Só há mais dois destes. Não há mais. Olha, este até tem aqui um chip de tinta a mais. Estava tentado a levar um destes, mas já tenho uma destas. Quero as outras. A ver se consigo apanhar a próxima remessa. Isto já era. Olha só a tentação, 97 cêntimos. Eu já peguei a minha, está ali. Não resisti. Agora vamos ali à secção da suplementação. Eu esqueço-me de ter que andar devagar. Já está bem melhor. Vamos ali. Então cheguei agora aqui e vamos ver se eu tenho aí o que eu quero. Não me acredito muito. Não me acredito muito. Vou ver, vou checar.
a Nigéria também ganhou aí, 2-0. A mulher já foi no táxi e eu agora vou ali só. É o atleta do El Corte Inglês. Está ali. 70%. Vou ver ali um perfumezinho para mim. Ver se está lá alguma coisa de jeito, que o meu perfume já está a acabar. Eu quero arranjar um perfume top. E eu já sei qual é que eu vou levar. Só espero que também tenha promoção. Vou ver aí uns ténis, também já andei a passear noutras lojas. Só não filmei porque estava com a mulher, né? E a família também conta. Vou para o meu puto. Passar agora para o calor. Aí. Ah, vou para o caminho das cabras. Pé até casa. A mulher foi de táxi porque já veio de muletas até aqui, pai. Desde lá de cima, ó, por trás deste morro aí, ainda muito lá mais para trás, veio tudo isso a pé até comigo, até aqui, até o Dolce Vita. E foi de táxi. Agora eu vou a pé. E já estou aqui a pensar no. Estou aqui a pensar no meu treino. O que é que eu vou fazer, o que é que eu não vou fazer. Ainda estou aqui com o almoço às voltas, faz parte. Irmão, sou bem, meu. Esta refeição de lixo, sou bem. Sou mesmo bem. O menu Upper, acho que é isso. Já não me lembro. E um Double X à parte. Da Burger King, batatinha frita. Coca-Cola zero. E vou abrir um cafezinho e vou para casa. Para o meu pré-treino, as minhas cenas e depois ir para o treino. O sol está quente, muito quente mesmo. Bafo, meu. Vamos lá malhar, mano. Vamos lá malhar com força. Aproveitar stock limitado 2,49, 24 ovos. Já o vai, deixa eu só ver a data, 14/7. Chega e salva. Amizades, vocês que têm bicicletas, etc, e conta quilómetros assim, para a bicicleta, o que é que vocês fazem para abrir isto? Estão a ver que isto já está assim meio ratado, não é? Vejam só, só agora estes anos todos é que eu cheguei à conclusão como é que esta merda se abre. Ora, eu vou explicar. Nunca tinha pensado nisto, só hoje, meu. Vocês metem a pilha gasta aqui, neste caso a pilha nova aqui, ok? E rodam. E ela abre, meu. Já viram como é que é? É pilha, mano. Aqui é pilha que abre. Nunca tinha pensado nesta merda. Vê tu bem. Estes anos todos, nunca na puta da minha vida me lembrei que esta merda poderia ser feita para isto. Bom, já tem pilha nova. Vou dar aí o devido acerto, não é? E vou pegar na bicicleta e vou para o treino. Pois é, hoje vou de bicicleta, pai. Vai saber bem, vai ser o meu cardio. Para cima e para baixo. Tem o meu pré-treinozinho aí. Isto é para o intertreino. Já vou buscar a aguinha ali. Aqui já tenho o meu shake pós-treino. Só pôr água. Está aí um novo sabor. Olha aí. 20 anos, meu. 21, aliás, 41 anos. Sempre aí. Este é a Aveia and Pump, vou experimentar para ver se é bom. Taurina, creatina e betalanina. Isto é o meu pré-treino. Com o stack de pré-treino. Ganda maluco, tu és doido. Amigos, se vocês puderem ajudar, vão ao Aldi, ok? Vão ao Aldi e comprem esta água. Esta água, o valor é 47 cêntimos. Reverte a ajuda no programa contra a fome mundial, ok? É a organização. Ajudem, comprem, porque o valor é revertido para ajudar na luta contra a fome. Eu já passei por fome, sei perfeitamente o que é e é horrível. Ninguém merece, tá? Portanto, sempre puderem ajudar, contribuir, ajudem, ok? Esta água custa só 47 cêntimos, é 1,5 litro. Se eu pudesse dar 1 euro por ela, eu dava 1 euro por ela. Entendem o que eu estou a dizer? Ajudem sempre. Pelo menos que tenham
podemos sempre repartir e ajudar, ok? Não se esqueçam disso. Ajudem. Cá está ela, pronta para rolar aí os primeiros quilómetros da sua vida. E siga. Vamos embora, vamos para o treino. Está toda apetrechada. Vamos embora. E já cá está. Bora, bora treinar, né? Vamos treinar. Já estou aqui a acabar o treino quase. São 9h49, isto fecha às 11. Hein? Trabalhar é mais um bocado. Mas também tive a encher a bandulha aí com comida de lixo. É normal que o gajo esteja mais cansado agora aí. E vou tirar aqui o dorsal. Fiz várias coisas, mas não estou para filmar o treino, tenho que estar focado aí. Filmando um bocadinho daqui, um bocadinho ali. Thank you.
Nosso amigo ainda está a dar as últimas. Valeu, irmão. Olha só a hora. Fecha às 11. Às 11. No farol. Podias passar, mano. Tranquilo. É isto, pai. Fechou, vamos para casa. Vamos descansar, comer, tomar um grande banho. Mas até lá acima ainda vou pedalar. Fazer cardio. Já chegámos a Sissalvos. Gostou, mas foi. Esta merda aqui. Tenho que apertar isto aqui. Isto está sempre a desapertar. Põe, põe. Quando cheguei estava assim. Isto não dá para apertar muito bem. Arranjar outra maneira. Prender bem isto. Dois minutos e 20. Average speed 12.5. Velocidade máxima 36.5. São 11h21 da noite. Distância 4.6 km. Pino 115, mas tiras a casca, é 100 gramas, coisa menos coisa. É só desligar a luz aí. Pensado. Aqui ó, está o arroz. Arroz 130 gramas, 200 gramas de batata doce. Ou vou cortar o pepino, pôr a carne, olha, as minhas mãos aí das luvas, ó. Tudo sujo. Ainda vou tomar banho depois, né? Primeiro ainda vou comer, porque como vim de bicicleta, não tomei logo o whey nem a banana, ok? Como vim fazer cardio até cá acima de bicicleta, em vez de tomar logo o whey e a banana, não. Guardo para depois ir dormir, olha só, a hora que eu vou jantar. 12h05. E depois logo tomo o wheyzinho que já está ali preparado. Com 35 gramas de Supermass Gainer, com cerca de 45 gramas de maltodextrina e um scoopzinho aqui, ó. Esta maravilhosa, desta vez, sabor a baunilho. Bacana. E tanto suplemento. Pois é. É assim, pai, é assim. E pronto, está aqui. Vou comer. Já sabem, ajudem lá, manos. Ajudem que não custa nada. Aldi, hein? Supermercado Aldi. O valor reverte para a luta contra a fome. 47 cêntimos. Ajudar não custa nada. Ajuda. É, pessoal, tenho o sol atrás de mim, desculpem lá os reflexos, vou tentar filmar sem ter esse ar-condicionante. Então é o seguinte, estou a caminho agora ali a Dolce Vita, hoje é dia 26 de junho e vamos lá ver, porque eu vou lá com o intuito de comprar
os carrinhos Hot Wheels e da última vez que eu lá estive não estavam lá. E ao qual eu perguntei ao empregado e ele disse-me que terça-feira de manhã seriam repostos. O facto é que eu fui ver a uma página do Facebook, alguém que partilhou que no sábado, aliás no domingo de manhã, já tinham sido repostos. Ou seja, fui enganado pelo empregado. Então vou agora lá ver se consigo ainda ter sorte e comprar pelo menos dois desses carrinhos que eu estava à procura. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas. Para a menina Isabel, uma salva de palmas. Faz barulho! Vai, força, olha a outra, olha a outra. Já está. Epá, será que já apagou? Já. Não acendem? Não, é suspeito mesmo. É? Pronto, pensei que fossem mágicas, parecem mágicas. Uhum. 69 primaveras! Hã? É a primeira vez que faço um 69. Eu nunca fiz um 79. Logo, é agora! É agora que o faço! É hoje que faço! Perceberam a dica, não? A minha mãe gosta de brincar com essas coisas, não é? Brincalhona, é como o Quim Barreiros, não é, mãe? Calhar? Troca tintas. Troca tintas. As brincadeiras do meu filho com a gata linda. Sim. Então, estás a gostar do jogo, linda? Sim. Sim. Eu também sim. É linda! Olha, olha! É um gelado! Diz tchau para a câmara, diz! Olha para aqui! Tchau! Tchau, linda! E é assim: a história se repete, cara. Carne de vaca e frango. Tudo já preparado. Das horas que eu vou almoçar agora, depois do jejum intermitente, está aí. 4:15 PM. Roda aí a música.